Comecei a treinar já para as bolas de 3 pontos do Jogo das Estrelas. Thiago, estamos te esperando aqui, viu? Queremos que você venha aí assistir, hein? Valeu. 23 bolas, hein? 23, tá preparado, hein? Vai lá, vem participar da festa aqui, da grande festa do basquetebol, na capital do basquete. Um abraço.